Fala galera, beleza? Aqui é o Gamer e hoje galera, estamos aqui para trazer mais um vídeo para vocês galera. E hoje galera, estou trazendo mais um tutorial galera para vocês, mais um tutorial galera, de como fazer uma passagem secreta na churrasqueira galera. Então vamos ver como é que funciona isso galera. Ó, aqui tem um foguinho bem simples. Eu modifiquei, tá galera, modifiquei ele antes. Aqui tem foguinho bem simples, só apertar essa alavanca aqui ó. Uhul! Passou! Galera, agora eu vou mostrar a passagem secreta normal, tá, galera? Galera, a passagem secreta normal é assim, ó. Daí vocês seguem, tá? Mas como aqui que eu não vou poder seguir, por causa que, ó, né, acaba o mundo. Então, galera, vamos lá para o tutorial, galera. Galera, vocês vão pegar qualquer bloco. Vou pegar o bloco de tijolo aqui, tá, galera? Bloco de tijolo. Vamos botar assim, ó. 3 para cima, galera. E vamos fechar. Mas depois vocês vão pegar qualquer outro tipo de bloco que não seja de tijolo. Vamos fechar aqui, ó. Vocês vão pegar o pistão grudento. Vamos botar um aqui, outro lá e outro aqui. Mesma coisa no outro lado, galera. Pera aí, botei errado aqui. Aqui. Aqui, pera aí. Tá difícil. E aqui. Vamos pegar a bloco de tijolo, vamos botar aqui e aqui. E galera, se vamos pegar o redstone, vamos pegar, vamos botar aqui, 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 vamos puxar até aqui, galera. E vamos puxar aqui, vamos botar aqui um repetidor aqui no nível normal, tá, galera? E vamos puxar redstone aqui, ó, galera. Assim, ó. Não vai ser assim, tá, galera? Mas eu vou puxar ali igual assim por enquanto. Fazer a mesma coisa no outro lado, tá? Daí aqui, opa, porra, começou a chover. Daí aqui, galera, vocês vão pegar o bloco de redstone, vão botar aqui. Vocês vão quebrar aqui. E aqui vocês vão botar um repetidor. Vão puxar no redstone lá. E aqui vocês vão botar um pistão grudento aqui. E aqui que nem no outro lado. E aqui, galera, vocês vão botar um repetidor no nível normal de delay. Então, galera, já está pronto. É isso aí, galera. Ainda faltam umas partezinhas ali, mas tá beleza. Já está pronto o sistema, tá, galera? Daí aqui agora esse bloco de redstone aqui, vocês vão pegar um bloco do Nether, rocha do Nether, tá, galera? Vocês vão botar aqui e aqui. Aqui, galera, vocês vão descer, ó, o sisteminha normal aqui, ó. Até aonde vocês quiserem, galera. Viu, galera? Não vou mostrar o jeito modificado, tá, galera? Porque é só você modificar depois do jeito que vocês quiserem. E aqui, galera, nesse pistão de lá, vocês vão pegar o ejetor. Vamos botar aqui e aqui. E depois vamos pegar 2 isqueiros e vamos botar aqui dentro, tá, galera? Chuvinha chata. E aqui, galera, vocês vão pegar outro isqueiro e vão botar ali dentro. Tá, porra? Vamos botar ali dentro, galera. E daí, vocês vão pegar a alavanca e vão ver onde é que vocês botaram o pistão. E vão botar aqui a alavanca, galera, no segundo bloco, no terceiro bloco aqui, galera. Já tá funcionando, galera. Quer ver, ó? Tá nóis. Faltou aqui, ó. Faltou potência. Vamos puxar aqui, então. Já que faltou potência, galera, vocês vão só fazer que nem eu fiz aqui, tá? Tá, galera? Agora eu não sei se vai dar certo, porque
os coisas. Você desenrola. É, galera, não deu certo. Então vocês vão pegar e fazer isso daqui, ó. Pera aí. Então vamos botar esse aqui. Então tá pronto já, galera. Só vamos ver se vai desligar. É, galera, já tá pronto, ó. Aí normalzinho. Puxa aqui. Abriu a passagem, galera. Então, galera, como o Vigilante fala, inscreva-se e deixe seu like. E tchau! Ba-ba-ba-ba-ba-ba.